Nascida em 2016, a Ribbon é uma startup de Brasília ligada em causas sociais e inclusive já foi até apelidada de Spotify da Caridade em uma renomada revista de negócios. De 2016 para cá, muita coisa tem acontecido na trajetória dessa startup brasiliense que eu acompanhei desde o início e eu particularmente fico bastante orgulhoso de ver nossa galera brilhando por aí. Nos últimos programas, eu estou tentando mostrar como a galera do nosso quadradinho ligada em inovação está se movimentando na questão do combate ao Covid-19. E quando a gente fala de inovação, tem sempre para todos os gostos e de várias formas diferentes. E por isso, nosso convidado de hoje é Rafael Rodeiro, CEO da Ribbon, uma startup de Brasília ligada a causas sociais que entrou também na luta contra o Covid e as consequências causadas por essa pandemia. Rafa, muito obrigado por aceitar nosso convite. Conta melhor pra gente o que é a Ribbon. Bom, primeiro, muito obrigado pelo convite, Aju, para falar sobre a Ribbon. E dando uma descrição bem direta ao ponto, o que, que é? A gente tem um aplicativo que a gente permite que as pessoas doem para caridade de uma forma diferente, até sem gastar dinheiro, nem do próprio bolso. A gente faz parcerias com fundações que disponibilizam um recurso, um dinheiro dentro do aplicativo. Daí esse dinheiro ele é transformado em moedinhas virtuais, que a gente chama de Ribbons. E a gente vai distribuindo para os usuários, conforme o engajamento deles no aplicativo. A gente vai mandando boas histórias e boas notícias, eles vão lendo. E enquanto eles vão se engajando, eles ganham essas moedas, esses Ribbons, que é vindo o dinheiro das fundações. E a pessoa pode escolher para onde ela quer doar. Isso de graça, ela não gasta nenhum dinheiro para sempre, mas se ela quiser, ela pode comprar mais Ribbons, ela pode doar mais do próprio bolso também. Quantas pessoas a Ribbon já ajudou e qual é a meta para o futuro? Bom, a gente ajudou mais de 50 mil pessoas em estado de extrema pobreza, com água potável, nutrição infantil, saúde básica, por exemplo. E acho que esse foi dos 3 anos para cá, dos últimos 3 anos. E eu espero que a gente consiga ajudar muito mais. A gente está com a meta de 200 mil pessoas até o final do ano e passar do 1 milhão em 2021. Rafa, conta pra gente um pouco sobre a iniciativa da Ribbon de combate ao Covid-19. Bom, a gente estava com a faca e o queijo na mão. A gente tinha uma plataforma que permitia que as pessoas se engajassem com causas sociais novas. E explodiu um monte de ONGs ao redor do Brasil, necessitando de mais recursos, necessitando de mais envolvimento do pessoal do povo brasileiro. Então, nas 2 últimas semanas, a gente listou 2 novas causas no aplicativo. A primeira delas é para doação de testes de coronavírus para pessoas em vulnerabilidade social e cesta básica para pessoas que perderam o emprego por conta da crise econômica do coronavírus. Essas 2 causas já estão disponíveis dentro do aplicativo para qualquer pessoa do Brasil poder doar. Rafael, queria parabenizar você e todos da Ribbon pelo belo trabalho e também por entrarem na luta contra o Covid. Dá o seu recado final e não esquece de convidar a galera para conhecer o aplicativo da Ribbon. Não, maravilha, eu que agradeço de novo. Bom, eu não sei se eu falei, mas pessoal que está em quarentena, que está em casa, a gente manda uma boa notícia por dia, está todo mundo cansado de ver notícias ruins, então a gente manda uma por dia e por conta dessa notícia, desse engajamento, a gente possibilita que você doe de graça, você possa, dentro de casa, ajudar no combate contra o coronavírus. Para participar, é só baixar o aplicativo, o ícone dele é verdinho, é só procurar tanto na loja na Apple quanto na loja do Android, da Google Play. O nome é Ribbon, R-I-B-O-N. É só colocar lá, é de graça para baixar e de graça para usar. Obrigado. Viu que legal? Fazer o bem muitas vezes é mais fácil do que a gente imagina. Um agradecimento especial ao nosso apoiador Senai DF, sempre atuante na qualificação profissional de ponta dos trabalhadores da indústria de Brasília. Tamo junto e até a próxima.